Cala a boca, Douglinhas, já tá começando o vídeo errado. E aí, rapaziada, aqui é o ZDK. Nesse vídeo, rapaziada, eu tô jogando um X1 aí contra os meus amigos, tá bom? É, eu vou estar mostrando meu mouse pra vocês, filmando as mãos também no emulador, tá, tropa? Tipo, eu não vou pro emulador totalmente, é porque eu tô sem celular no momento, então... É por isso que eu estou jogando no emulador. Deixa eu ver se ele vai mudar, cara. Cara, tipo, nossa senhora, olha isso, mano. Tô com a sense, na moral. Bom, tropa, eu tô trazendo esse tipo de vídeo diferenciado pra vocês, mano, pra ver se vocês curtam bastante, tipo... Eu vou estar mostrando meu novo mouse que eu estou jogando. É, o meu mouse, mano, praticamente ele sobe capa sozinho, mano, se vocês for prestar atenção aí no vídeo. Movimentação, mano, minha tá bala no emulador, dificilmente eu errar os bagulhos. Se vocês querem, rapaziada, um vídeo ensinando a como clicar certo, como fazer tudo certinho aí nos vídeos crias. É, eu ensino vocês, tá bom, rapaziada? Eu treino bastante isso daqui, ó. E cada vez eu estou evoluindo. Então, rapaziada, queria pedir de coração mesmo, mano. Deixa o seu like aí embaixo. Nossa, peito mesmo. Só foi peito. Deixa o seu like aí embaixo que vai estar me fortalecendo bastante, beleza? Então, quero ver só, hein? Bom, tropa, esse aqui é o mouse que eu estou usando atualmente. É o mouse da G-Pro, da Fortec M1, beleza? G-Pro M1. Ele vem com configuração e tudo de DPI. Ele tem suporte aí umas 4.000 de DPI. Atualmente eu uso 750, se eu não me engano. É, recomendo demais você estar comprando ele. Tem botões adicionados do lado, ó, pode ver. E tem botões ali em cima também, ó. Do lado não tem, mas ali em cima também tem. Tem botão da DPI. Tem outro botãozinho ali, ó, que dá pra vocês estar utilizando também, tá, rapaziada? Recomendo demais. E, tropa, o X1 que eu tô jogando, mano, é um X1, tipo... com pessoas boas, tá bom? Ah, só joga com ruim e tal. Mas tô tentando fazer mais movimentações aqui, subida de capa, tá bom, rapaziada? Por isso que eu não tô muito ruxadão, subindo capa, essas coisas, porque é um X1, mano, hein? E praticamente o X1 dos crias. Eu queria pedir pra vocês estar compartilhando esse vídeo aqui, porque ultimamente, rapaziada, meu canal vem caindo bastante as visualizações. Eu não sei mais o que eu vou fazer da minha vida. Então, eu tô quase desistindo de tudo, troca, na moral mesmo. Ó, bugou a movimentação ali, mas se movimenta pro lado da capa, toca gel e se movimenta. Nossa senhora, olha isso. Mano, eu preciso falar alguma coisa, tropa? Na moral mesmo. Depois dessa movimentação, depois dessa subida de capa aí, não tem como falar alguma coisa, né, mano? É, eu uso o modo 360, mano, pra você que quer ter uma movimentação rápida, eu recomendo demais você estar utilizando o 360 pra rushar. Porque... é, o modo de ficar clicando, rapaziada, tirando setinha e colocando no ruxadão, mano, é muito ruim, mano. Eu recomendo assim no 360, ó, que é difícil de você estar utilizando. Olha bem, rapaziada, ó. Mano, olha isso, olha essa movimentação, tropa, ó. Você é louco, não tem como não, mano. Mano, então minha movimentação tá em outro nível, na moral. Depois que eu fui pro emulador, praticamente 2 semanas, rapaziada, eu melhorei bastante. E eu recomendo demais, tropa, vocês estar, se você tiver condições de ir pro emulador, se você quer evoluir no jogo, olha isso, mano, olha, não tem como, mano. E, tropa, deixa nos comentários o seu ID, tá bom? Porque quem falou dar mais o ID, rapaziada, eu tô mandando diamante de graça. Ah, de TKT foi roubando diamante? Não, não tô roubando, não tô fazendo nada disso. É, eu tiro o dinheiro da minha conta, rapaziada, e mando pra vocês, mano. Então, se vocês querem ganhar diamante de graça, não se esqueça, mano, de comentar aí embaixo o seu ID, tá bom? É, que depois eu vou estar analisando quem mandou mais e eu vou estar enviando diamante. Deixa com uma frase da hora também, rapaziada, uma frase motivacional pra mim, mano, que eu tô pensando bastante. Olha isso, tropa. Nossa, não tem como não, mano. Na moral, o emulador é muito bom. É... bora ver, né, o que o Neve vai comprar aqui. Acho que eu vou precisar comprar muita coisa não, mano. Vou tentar comprar essas coisas aqui simples mesmo. SKS, tá de boa. Porque, mano, já é muito apelão, rapaziada, essa arma de SMG aqui no modo de X1. Eu não uso 12 porque eu ainda não tô com a sense da 12, mano. Mas quando eu pegar a sense da 12, aí sim eu vou começar a jogar com ela. E vocês vão ver o nível que eu vou estar com a 12. Tipo, 12 nova, 12 velha, espaço 12. É, vou começar a treinar mais com elas, rapaziada. Assim que eu pegar a puxada dela, mano, no emulador, eu vou estar trazendo mais vídeo com elas aqui pra vocês, tá bom?
Às vezes eu não trago esse tipo de vídeo porque é difícil, mano, de trazer de idoso esses negócios. Porque, como vocês sabem, né, tropa? De idoso não é tão fácil assim, não, mano, de você controlar ela, de subir casa. Eu subi capo bastante com ela, mas não como eu gostaria, sabe? Tipo, igual a arma de que eu dou 3 capas, ou até mais capas aí, dependendo. Porque mais de 3 capas o cara morre, né, mano? Não tem como. Aliás, só no lag também, né? Ah, o cara não bota a cara. Bota a cara agora. Bota. Nossa, não foi. A gente tem que puxar, mano. Esse cara tá muito... ficando muito recuado. Tenta subir capa, não foi. Tenta subir capa, não foi. Qual, ó, sempre colocando gel. Ó. Tirou, colocou gel. Ó. Ah, tá tirando anime com a outra cara. Então, calma. Não foi. Ah, mano, vou dar um engolidão nele mesmo. Porque ele não... se eu dar um engolidão nele, não vai prestar, mano. Olha bem. Então, calma. Então, calma. Ah, não foi. Então... não. Não. Boa, se movimentou o capa. Boa, se jogou gel. Pulou pra trás. Pô, vai indo pra trás. Ah, eu buguei ele, mano. Que buguei no gel, seu safado. Bota a cara então. Bota a cara, toma. Não foi. Bota a cara, toma. Não foi. Ah, bota a cara. Toma. Mano, inclusive, rapaziada, de tanto eu querer pegar a sensibilidade da 12, eu acabei perdendo a sensibilidade da SKS. E voltei com a Leozert, mano. Mas eu queria mesmo a sensibilidade da SKS, mano. Porque a SKS é uma delícia pra você estar jogando. Cara, se você clicar, se movimenta. Clicar pra colocar gel esse movimento, clicar pra colocar gel esse movimento, eu não falei isso, tropa, ó. Ouvi os passos dele, tá do lado, só foi matricado. Já era. O pai é um pica da galera, né, tropinha, não sei como. E rapaziada, esses dias, mano, eu tava pensando em desistir do canal, desistir de tudo, mano. É, tipo, as visual até tá boa dos últimos vídeos, mano, mas eu não posto vídeo, rapaziada, não pega nada de visual. Aí eu fico, tipo, meio que receio, sabe, tipo, de trazer mais vídeo, tipo, vídeo diferenciado. Eu sei que muitos de vocês não vai curtir esse vídeo, não vai recomendar pra ninguém, essas coisas. Mas se você, rapaziada, quiser ajudar meu canal realmente, mano, compartilha esse daqui com seus amigos, nos grupos. Fala, mano, olha esse moleque jogando no emulador, olha esse jogo dos cria. Eu sei que muitos de vocês estão precisando, rapaziada. Tô dando um tiro aqui pra ver se o cara bota a cara, né, mano. Se ele não botar a cara... ah, não, vou ter que meter o ruxadão nele. Não foi. Ah, não, vamos meter o ruxadão nele. Nossa senhora. Moral, filha. 6x1. Admec. Bom, rapaziada, eu vou estar parando aqui, tá bom? Eu vou estar deixando aí um highlight aí de fundo pra vocês estar curtindo a vibe do highlight. Pesadão. Beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever. E é nóis. Falou. E até a próxima! Calma, Douglas, já vai gritar assim de madrugada, mano. Cala a boca! É sério, Douglas, para com isso. First Blood. I'm so fucking scared.